Olá, tudo bem? Espero que sim. Sou Dimas, professor de matemática do canal Matemática Simples e Prática. Como matemática sempre me chamou muita atenção, eu vi esse videozinho aqui que foi colocado pelo Elienay Félix Elias, um vídeo super interessante. E aí ele pergunta: bruxaria? Eu gostaria de desmistificar. Isso, na verdade, não é bruxaria, mas é a magia da matemática. Acompanhe aqui. E veja como que esse senhor fez uma coisa magnífica aqui com essas moedas, às vezes até um pouco incompreensível para quem não tem o conhecimento matemático. São distribuídos com 10, elas têm 10 reais cada uma. Ó, pode contar, ó. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, certo? 10 assim, 10 assim, ó. 4 1 2 6 7 8 9 10. 10 assim, ó. 4 1 2 6 com 7 3 10. E 10 assim, 4 1 2 6 com 7 10. Certo? Aí é pra você ver como é que o dinheiro mal administrado acontece Acontece com o dinheiro que, não, que o pessoal não toma conta Ó pra você ver como é que é engraçado ó. Eu vou dar, eu vou dar uma, um real pra essa família aqui E essa família vai emprestar pra essa aqui Continua do jeito 3 com 1, um, com 4 um Com 3, 7 Com 3, 10 3 com 2, 5 Com 2, 7 Com 3, 10 E se eu não somar assim tem 10 também E assim também tem 10 Vamos fazer melhor? Vamos dar pra essa família aqui e essa família dá 1 um pra cá pode somar ó 3 com 3, 5 com 2, 7 com 3, 10 3 com 3, 6 com 7, com 3, 10 3 com 4, com 3, 7, com 3, 10 né? tá vendo? E vamos prestar pra essa família aqui agora e essa família dá pra gente aqui devolver o real que ele pegou você vai ver que tem 3 com 2, 5 com 3 7 com 2, 10 com 8 com 2, 10 2 com 5 7 com 3, 10 tá vendo? vamos prestar pra essa aqui agora que essa família aqui e essa família empresta pra essa aqui 3 com 25 com 8 com 10 2, 5, com 2, 7, 3, 10. E continua os 10 de cada um. E vai sumindo o dinheiro e o pessoal não consegue administrar. olha pra você ver como é que é engraçado. Ó. Eu vou dar 2 para essa família aqui essa é mim, e essa família presta 2 para cá. 2 com 3, 5, com 4 um, com 10. 1 com 4, 5, com 3, 10. Você pode emprestar o dinheiro para os outros caras não sabem administrar o dinheiro. Ó. Pode dar uma peça aqui, ó. Essa aqui depois vai para cá. 2 com 3, 5, um, com 3, 8, com 2, 10. E essa aqui continua com 10 também, ó. 3 com 3, 6 com 2, 8 com 2 10. Agora você pode. Vou dar pra quê? Vou dar para essa aqui, vai. Essa aqui empresta mais pra cá. 1, 5, 4, 10. 1, 5, 8, 2, 10. Certo? Vamos fazer o seguinte: vamos dar 1 um para essa aqui, ó. E essa aqui empresta um para cá. 2, 5, 4, 9 e 1, 10. 4, 4, 8, 1, 10. Pode fazer o que você quiser, vamos subir com esse real que faltou, só falta esse real para subir. Vamos subir com ele, vamos ver. Vamos prestar para essa. Presta essa aqui, ó. Essa aqui, presta para cá. 1 com 3, 4. 4 com 5, 9 com 10. 1 com 4, 5. Com 4, 9 com 10. 1 com 4, 5. Com 4, 9 com 10. 1 com 4, 5. Sumiu o R$10,00 e ninguém sabe onde eu qual será o mistério das moedas que desaparecem? Então veja que ele colocou 10 moedas aqui na coluna, 10 moedas na linha, e em todas as linhas e colunas que você olhar, são 10 moedas. E colocou 10 moedas no centro que de reserva para emprestar para as ditas famílias, mas quando ele diz famílias, na verdade são linhas e colunas. Cada linha ou coluna tem dez moedas, isso já foi explicado por ele, não é mesmo? Mas o que explica essas moedas sumirem daqui misteriosamente? A magia da interseção. A gente trabalha no primeiro ano do ensino médio essa matéria interseção de conjuntos, e é muito bacana. Eu até hoje não conhecia esse videozinho. Se eu conhecesse, eu o levaria para a minha sala de aula. Muito interessante. Preste atenção que quando ele diz famílias, na verdade, não são famílias, são conjuntos. Aqui nós temos um conjunto formado por 10 moedas de um real nessa linha, e temos também nessa coluna 10 moedas, conforme ele já explicou. Nessa coluna 10 moedas, nessa 10 moedas, e ainda tem aqui 10 moedas para serem emprestadas para esses conjuntos. Na verdade, se isso fosse famílias, elas compartilhariam dinheiro, porque esses 3 reais estão na interseção, ou seja, poderia ser dessa família de azul, mas também são da família de verde. beleza? E uma coisa que eu quero chamar a sua atenção no início aqui, que é o pulo do gato. Veja nas interseções quanto dinheiro que tem. 3, 4, 7 e 3, 10 e 4, 14. Veja que no início há 14 moedas nas interseções. 14, guarde isso em sua mente. Agora veja a primeira mexida que ele fez. Ele pegou esse 1 um real aqui. E levou para essa família de azul. Mas como ele colocou aqui, ele tirou uma e trouxe para a família de verde. Veja novamente aqui. Quando ele sobe uma moeda para essa linha azul, imediatamente ele tira uma moeda dessa linha azul. E de onde que ele tira? Tira da interseção. Ou seja, se ele coloca uma no local que não é interseção, ele tira uma de um local que é interseção. Veja a próxima mexida dele. Veja, ele tirou uma moeda do centro, emprestou para a família da coluna verde, em um local que não é interseção. Agora, ele tira uma moeda da interseção, porque toda vez que colocar uma moeda fora da interseção, tem que tirar uma moeda da interseção. E assim vai mantendo as 10 moedas, tanto aqui quanto aqui. Por quê? Porque ele colocou uma mais na família de verde, mas tirou uma da família de verde e deu para a família de azul. Beleza? Veja o próximo movimento. Ele empresta uma moeda para a coluna da direita, porém, essa moeda chega num local que não é interseção, ele vai ter que tirar uma de onde é a interseção. Então, ele vai tirar essa moeda aqui da interseção. Continua 10 nessa coluna verde e continua 10 nessa linha azul. Veja que sempre que ele coloca uma fora da interseção, ele tira uma da interseção, e mantendo assim 10 moedas em cada família. Vamos supor que essas linhas e colunas sejam famílias, ok? Como ele diz no vídeo, muito interessante, um vídeo muito inteligente da parte de quem publicou, da parte do senhor que fez essa brincadeira muito legal. O próximo movimento dele vai ser o quê? Ele vai tirar uma moeda do centro, emprestar para a família da linha azul aqui embaixo, mas chegou aqui num local que não é interseção, ele puxa a outra de um local que é interseção e tira. Assim ele vai mantendo as 10 moedas em cada linha. Em cada coluna e as do meio vão só diminuindo e no final você vai entender o porquê disso. A próxima mexida dele vai ser tirar duas moedas aqui do centro emprestar para essa família de azul. No entanto, ele vai ter que tirar duas moedas da interseção. Ele tira essa e tira essa. Veja que toda vez que ele mexe colocando no local que não é interseção, ele mexe tirando do local que é interseção, passando para outra família, sim. Todas mantêm a mesma quantidade de moedas sempre e vão só diminuindo as moedas do centro. Vamos ver o que, que é que está fazendo isso acontecer. A próxima mexida dele, ele tira uma moeda do centro, dá para essa família da linha azul de baixo aqui. Agora ele colocou a moeda no local que não é interseção, ele precisa tirar uma moeda do local que é a interseção. Então tira aqui, por quê? Porque senão essa família ficaria com mais de 10. Essa não, porque ele tirou daqui, levou para ali, só tirou da interseção, mas continuou na família da coluna verde da direita. E agora ele mexe levando essa moeda para a família da linha azul, mas vai ter que tirar uma moeda da interseção da linha azul e descer para a família da coluna verde. Veja que no momento que ele tira essa moeda lá. Da interseção e traz para cá, na verdade, nessa família não aumenta nem diminui moedas. Agora, seguindo aí a brincadeira, ele desloca essa moeda do centro para a família azul aqui, o conjunto que a gente está chamando de família, aumentou uma moeda aqui, ele vai ter que tirar uma daqui. O que que ele faz? Mexe com uma daqui. O que, que acontece? Manteve aqui 10, conforme ele já disse, manteve aqui 10. 4 e 4, 8 as duas das extremidades 10. Sobrou essa uma que ele vai levar para a família linha azul, mas precisa tirar uma da família linha azul e da interseção. E ele tira exatamente essa moeda. Mas na verdade, o que que explica essas dez moedas que estavam no centro, que foram para essas famílias, esses conjuntos chamados de famílias, e não aumentou a quantidade de moedas para cada família? Essa é a grande questão. Como é possível tirar 10 moedas do centro, distribuir com as famílias laterais aqui, com esses conjuntos, sem sequer aumentar uma única moeda em nenhuma delas? Muito simples. Você se lembra que lá no começo eu disse que a soma das moedas nas interseções eram 14? Vejam quantas ficaram aqui: uma, duas, três, quatro. Veja que no final há quatro moedas nas interseções, ou seja, quanto mais moedas você colocar na interseção, mais moedas sobram. Se você colocar só quatro moedas na interseção, as dez aqui já eram. Se no começo eram 14, se você pegar dessas aqui e for colocando na interseção, vão sobrar moedas para vir por meio. E qual é o segredo disso tudo? Interseção é um local em que a moeda é contada para as duas famílias ao mesmo tempo. Então, se eu pego quatro moedas e coloco aqui na interseção, mesmo essa família mantendo as dez moedas, essa vai ter mais de dez. Aí eu preciso tirar essas três sobrar e jogar aqui no centro. Quanto mais moedas na interseção, menos moedas sobra aqui dentro. Imagina você que se eu colocasse essas oito moedas na interseção. Essa família manteria 10 moedas, mas essa eu já precisaria descartar 7 moedas para que ela não ficasse com moedas a mais e essas 7 viriam para o meio. E é assim que funciona a interseção, tem um monte de problemas no primeiro ano do ensino médico e a gente resolve dessa forma. E a matemática é mágica, a matemática é magnífica e ele tem toda razão quando ele diz que é preciso saber administrar. É preciso saber administrar, é preciso entender a matemática para você ver suas inúmeras utilidades. Espero que você tenha gostado do vídeo, ok? Estudar pelo canal Matemática Simples e Prática faz a matemática ficar muito fácil!